Nossa, cara, esse salgadinho é muito bom, hein? Tu gostou? Pode comer, tem mais ali, tá? E esse molho cremoso, como é que é o nome? Oh, isso aí é massa corrida. Eu tô fazendo a reforma. Tu comeu a... Como é que tu sabe que é cremoso? Não, eu só perguntei porque tava aqui na mesa, né? As pessoas podem se confundir, né? Achando que é algum tipo de molho. Perigoso, né? Quem que ia se confundir? Tem uma espátula dentro do molho. Viu? Você falou molho. Aí fica confuso, né? Eu não acho que dê pra se confundir com... Tem pessoas que se confundem. Tá do lado do salgadinho. Mas não parece um molho. Cara, isso é igual ao molho. Tá, então é um molho. Meu Deus, isso é massa corrida! Cookie.